Tá ali. Dei com uma lá, fez o campeão, ela fez. Enfim, tô... Série A? É, a Beata Wissweth. Olha, Harris. Eu, Harris. Oh! Tchau! Nice! 87, a 75 ui! Da Handeke, mano, certo já. Não, mano, diz, mano. So good! Mbappé! É isso, é mal, né? FIFA, thank you. Ah, recebe tag Jade, madê, né? Keep Jade aí, né? Ah, vá, man. That's good, eh? That's really good. French! Mbappé! No way! Yes! Harvard, whatever the fuck it's called, alright? Shit, I don't know. Ah, but just.